Deve estar em casa hoje pra assistir, então, feliz dia das mulheres pra ela. Um beijo. Deve estar nos assistindo, não. Com certeza sabe que está assistindo, porque ela assiste a todos os jogos do Madrid, já me contou. Vamos ver? Vamos conhecer a Juliana. Um beijinho. Difícil de conseguir. Saiu pra jantar e tem um garçom, né? Pô, Deus, aí. Começou a falar de jogo. Não, não, tudo bem. Tava na casa. Para aprender, e zagueiro também tem que escapar da marcação e sair de tratar. Ele gira grande e ela acompanha cada lance. A Juliana foi mudando de camisa conforme o Rodrigo mudava de clube. Companheira há 7 anos.